dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Boa noite. Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas, bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Esse é mais um concerto da nossa temporada 2020, que é uma realização da Sala Cecília Meirelles, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, FUNARGE, e tem o patrocínio da Petrobras e do Instituto Cultural Vale, a quem nós agradecemos imensamente a viabilidade da nossa atividade artística. Essa noite, nós vamos ter um concerto raro aqui na sala. A sala não promove, geralmente, não produz óperas, mas hoje nós temos uma ópera de câmara de um compositor português, um grande amigo, Alexandre Delgado, que nos dá a honra da sua presença como diretor artístico desse espetáculo, e será acompanhado do Toy Ensemble, que é um grupo também de Portugal. Essa embaixada artística portuguesa nos foi possibilitada graças ao apoio e à parceria do Instituto Camões, a quem eu gostaria de agradecer na figura da sua diretora, Alexandra Pinho. Uma salva de palmas, por favor, e muito obrigado, Alexandra. Queria também registrar a presença do Conselho Adjunto João de Deus. Muito obrigado pela presença. E agradeço também a DG Artes, que foi outra instituição que possibilitou esse intercâmbio, essa parceria entre Brasil e Portugal, que nos traz esses artistas e esse compositor. Alexandre é um compositor muito importante, um compositor que nascido em 65. Ele foi aluno de outro grande compositor, Joly Braga Santos, que, por sua vez, foi também aluno de um outro grande compositor, que é Freitas Branco. Então, o nosso querido Alexandre faz parte de uma linhagem de grandes autores portugueses, e Alexandre tem escrito em vários modos, tem escrito ópera, obra sinfônica, e tem um especial interesse na música dramática, como vocês poderão ver, numa ópera cômica divertidíssima que chama-se Doido e a Morte, que é baseado numa peça de teatro, um clássico da literatura portuguesa. Eu gostaria de saudar também aqueles que nos assistem pelo canal 12 da NET e pelo YouTube da Sala Cecília Meirelles. Muito obrigado pela sua presença virtual e peço a vocês que fiquem durante o intervalo, assistam a entrevista que eu fiz com o Alexandre na conversa de intervalo. E aqueles que estão aqui presentes, quando chegarem em casa, podem assistir também no YouTube esse papo muito bom e esclarecedor sobre as obras que teremos essa noite. Muito bem, sem mais delongas, deixo vocês aqui com o Toy Ensemble e o compositor Alexandre Delgado. Um bom espetáculo a todos, muito obrigado.
Thank you.
Thank you.
as lembranças desta glória. De todas as terras que representa a luz.
Tierras de Cuenca nace cada los octavo que en España atraviesa. De las entrañas de España, que son las tierras de Cuenca, nace cada los octavo que en España atraviesa. Entra en el mar océano, en la sagrada ribera de esta ciudad. Por la parte del sur, entre el mar océano, en la sagrada ribera de esta ciudad, por la parte del sur. Mas antes que pierda su curso y su claro nombre, mas antes que pierda su curso y su claro nombre, hace un cuarto entre dos sierras, donde está de todo el norte. Hartas naves caraderas. Hay galeras y saetillas, tantas, tantas que desde la tierra para la gran ciudad, a donde Neptuno reina. A la parte del poniente, guardan del puerto dos fuerzas de cascada. Las más fuertes de la tierra está de esta gran ciudad, poco más de media legua, Belén, convento del Santo, conocido por la piedra y por el león de Carta. Desde Alcántara comienza una gran legua a tenderse al convento de Jarregas. Y en medio está el vale hermoso, coronado de tres testas, que quedará corto a Pérez cuando
encomienda en las letras y en las armas, en la justicia tan recta. Y en una misericordia que está honrando su ribera y pudiera honrar España y aún enseñar a tener. Tiene una calle
es solos Nevada y trigo de Francia e Inglaterra. Hey!